E aí, rapaziada, beleza? Para quem está chegando agora, esse é o canal Wagner Projetos. Sejam bem-vindos. E hoje, mais um motor estacionário. Estamos para fazer o teste final da cadeira de rodas. Se você não acompanhou, vê lá no playlist que tem a cadeira de roda. Falta só os testes finais. E esse motor? Ele é de um mini bug de um amigo aí que quebrou. E o que acontece? Eu vou aproveitar, tem nos playlists dos motores estacionários aquele defeito do comando de plástico. E o que acontece? Aproveitando que deu esse defeito, eu vou mostrar para vocês o porquê. O que acontece? Tá vendo esse eixo aqui, ó? Ele desbeiçou, vai, ele abriu. Por quê? Porque travou o comando aqui e o rapaz dando partida. Partida em cima de partida. Por quê? Não sei se vai dar para ver, foca bem aqui, ó, pedacinhos desse material. Não sei se é nylon, até em cima da molinha aqui, ó. Tá dando para ver bem? Acende a luz. Acende a luz para ver melhor. Ah, esse aqui é problema de celular. Nós vamos resolver. Bom, aqui, ó. Pedacinho, pedacinho. Só que olhando bem, ele não tá quebrado. Não tem nada de material. Procurando, o que eu vi? Esse daqui são os guias da vareta de válvula. E aqui vai uma borrachinha, tipo desse material. É mais para não riscar as varetas. O que aconteceu? Ela derreteu, quebrou e caiu. E o que eu deduzo? Pode ser material ruim. Porque esse é um motor novo. Olha, motorzinho novo. Porque o comando bom é esse daqui, ó, de ferro. Para eliminar custo, eles põem esse de plástico. E aí dá esse problema. Bom, aqui é fácil resolver. Agora, qual que vai ser o foco do vídeo hoje? Como eu mostrei, está desbeiçado aqui. E como é que recupera um eixo desse? Um torninho e uma fresa. Só que hoje nós vamos fazer a gambiarra técnica. Nós vamos usar só solda e lixadeira. Que é para quem não tem um torno, não tem uma fresinha, porque eu poderia fazer ali, ó. Fresar ali e usinar no torno. Mas eu vou fazer para quem não tem esse recurso. Uma lixadeira e uma máquina de solda, você vai recuperar esse eixo aqui. Vai ficar excelente? Não. Vai ficar bom. Mas para quem tiver esse problema, e serve para outras coisas, motor elétrico, qualquer outro motor que tenha eixo chaveta. Vamos acompanhar aí? Eu vou desmontar ele inteiro agora, para já voltar com o virabrequim, beleza? Bom, rapaziada, desmontei o virabrequim, o girabrequim ou virabrequim, depende de onde. Bom, como é que vai ser isso aqui com solda e lixadeira? Tô pegando essa chavetinha aqui, eu vou enxertar ela aqui, vou ajustar. Deixa eu marcar bem aqui, ó. Eu vou ajustar ela aqui e vou encher de solda. Depois eu vou tirar essa chaveta na lixadeira e vou fazer o canalzinho fechado aqui já. Já fiz isso algumas vezes, porque não tinha outra opção. Então isso aí é mais uma gambiarrinha. Tá vendo? Enche de solda aqui, depois lixa a chaveta. Vou preparar o momento boxer aí para fazer isso daí. E vocês vão acompanhando,
Beleza? Rapaziada, olha aqui o esquema. Fiz a chavetinha, ela entrou bem forçada. Agora, é soldar e depois vocês vão ver como é que a gente vai vir tirando. Vamos pro momento boxer aí, beleza? Rapaziada, esse celular aqui que não foca, oh meu Deus do céu, vou falar pra vocês, esse chinesinho celular é, ele não foca direito isso aqui. Bom, rapaziada, vamos lá, agora deu uma melhoradinha esse chinesinho. Bom, agora é aquele servicinho de paciência com a lixadeira para fazer o tirar essa esse rasgo daqui e fazer o rasgo. Então, vou colocar no time lapse aí de novo para vocês não ficarem perdendo muito tempo aí. Beleza? Bom, rapaziada, como nesse vídeo aqui hoje tá mais para algumas gambiarras que a gente faz e algumas dicas. E eu coloquei no vídeo, eu acho que vocês vão perguntar. Essa latinha aqui, ó, para solda. O que acontece? Toda a máquina que eu tinha, eu nunca usei esse produto. Então, vira e mexe, eu tinha que trocar essa peça aqui. E o que que é essa pasta? Ela é um anti-respingo. Você vem, encaixa aqui, só dá uma enfiada, vai. E ela fica melejada. Dá uma olhada, ó, já usei bastante. Olha o estado dela. Tá quase que semi-nova. E na outra, que eu tinha, eu não usava. Eu já troquei umas 3-4 vezes. Então, se quiser manter o equipamento aí sempre funcionando em perfeito estado, Ó, eu troquei de farol. Dá para enxergar um pouquinho melhor. Anti-respingo de solda. Então, é uma dica aí para vocês manter o equipamento. Ah, dá uma olhada aqui, ó. Olha como é que fica. Aqui você consegue uma durabilidade melhor no equipamento. Eu não achei do respingo da Boxer, então eu comprei esse, mas a Boxer tem aí. Aí vocês entram lá no site deles e procuram. Bom, e como é que ficou? Coloquei sempre protegi os alojamentos de rolamento e vira e o assento da biela. Olha só. Ficou excelente? Não. Inclusive, eu passei um pouquinho do limite. Que aqui é um servicinho que é com calma e capricho. E agora, eu tava com meu farol meio ruim, troquei esse daqui. Vamos ver se melhora. E aqui, ó, eu tirei a chaveta, passei, deixei ela no nível e depois eu vim com a face
Você está dando para ver aqui. Com bastante carinho que eu não tive. E ficou isso. Eu poderia até colocar de novo e dar uma enchidinha aqui. Mas acho que não vai precisar, não. Então, se você um dia precisar fazer algum serviço sem fresa, sem torno, eu acho que aqui é uma dica boa. Às vezes você pode fazer até no local. Porque você não precisa transportar ele para lugar nenhum, ou não tem condição de transporte, faz no local. É uma técnica excelente? Não. É uma gambiarra para você resolver o problema. Então, rapaziada, não esquece, deixa o like, compartilha, se inscrevam aí, ativa as notificações e vê se vocês estão inscritos. Eu não estou tendo esse problema ainda. Mas confere lá, dá uma força aí pro canal. A visualização tá baixa e a gente tá tentando fazer o melhor. Então, por hoje é só. Até a próxima.